Fala galera, então, agora vamos, já que chegamos aqui, já preenchi os papéis ali. Aí agora a gente vai filmar o evento aí pra vocês do Good Guys Car Show. Só as naves aí, velho. Aí. Aí pingando óleo. Meu amigo Lucas. Próxima oportunidade de você vir aqui nos Estados Unidos pra filmar os carros no evento. Vamos organizar pra você vir no Good Guys, que olha o que tem aqui pra poder filmar aí pra galera e mostrar pra galera o seu canal. O Mavericão ali, ó, já botei ali na vaga ali especial ali, né? O cara desce do bondinho e vê o Mavericão. Aí ele mandou para do ladinho daquele carro roxo do lado direito ali. Eu falei, tá bom, vou parar lá do lado. Só que eu cheguei um pouquinho mais pra frente, né, pra ele ficar mais destacado, né? Pra não ficar tão escondido igual esse aqui tá atrás do Mustang. Olha lá, já tem um caboclo ali, ó. É, moleque. O Mavericão já tá fazendo sucesso, hein? Né? Ah, mas agora merece. Agora ele tá fazendo jus aos encontros de carro. Olha aí, a barca. Oh, Good Guys é muito legal, cara. Tem muito carro da hora. Eu só vou passar aqui pra devolver a caneta do pessoal. Olha aí. Motor V8. Chevy aí. Olha o interior. Olha aí. Olha a carroceria. Olha aí, Lucas. Pra quem não conhece o Lucas aí, galera, do canal Pingando Óleo, se inscreve lá, procura no YouTube aí, canal Pingando Óleo. Se inscreve no YouTube Pingando Óleo. Você vai achar o canal do Lucas aí. Viaja o mundo mostrando os carros que tem. Que tem. Thank you very much, guys. Have a nice day. Estamos aqui na área especial. Uma vez que é especial. Falei para você que nós ia botar ele aí dentro. É, botei ali junto com a turma toda aqui, dos cabeças. Olha aí. Então, vamos filmar aqui os carros aqui. Depois vamos colocar o carro da Raíssa dessa azul aí. É mesmo, hein? É o mesmo modelo. Olha aí, olha esse hot aí. Olha a cor desse laranja. 1939. Até o esqueleto do cachorro é customizado. O interior. Tá com motor moderno, Oldsmobile, mas é um motor de vet, né? Motorzão LS aí. Ah, moleque embaçado, hein? Você é doido? Mustangão aí, no Grabber Blue. Essa cor eu acho muito bonita. E esse é um GT500, hein? No GT500. Supercharge e tudo. Aqui o que a gente mais vai ver é Camaro. Camaro, Mustangs e Mavericks, provavelmente só um. E já sabe de qual é, de quem que é, né? Olha aí. Bonito, hein? Bonito, hein? As rodas na traseira. Né, amor? Nossa, essa roda ficou animal demais. Olha a largura dela. E o tanque ela tá pra dentro ali, o prato dela. Nossa, esse tá chique. Aí, Camaro 69. Esse vale dinheiro, viu? Os Camaro 69. Além de ser os mais bonitos dos Camaro, né?
É os que mais valem também, porque só foram fabricados nesse modelo no ano de 69. Corveteira. Aqui tem outras aqui, ó. É Chevy Nova. Era bem parecido da época. É. Olha esse Dodge. Isso é um Charger. 71. Charger. Esse bicho é mafioso também, né? Não é o mais, vamos dizer assim, o meu preferido dos Charger, não, mas. Mas o bicho é invocado, hein? O bicho é invocadão também. Passar o pano na lente aqui, que eu acho que tá um pouquinho embaçada. Aí. Isso é o que? Um Impala? Acho que é um Impala, hein? Olha isso, velho. Olha a cor desse carro. Olha o tamanho do motor desse Camaro. Camaro SS. Mas essa Impala aqui tá chamando a atenção, hein? Olha aí. Meu amigo, olha o trabalho de customização interna. Hã? É granfina, hein? Meu pai gosta, hein? Essas Impalonas assim. Quem não gosta, né? Um Chevelle aqui, todo original, aparentemente, né? Até com os pneus de época. Muito legal. E esse aqui? Que carro é esse, será, hein? Não sei que carro é esse. Sei, mas se você não sabe, eu vou saber. As maçanetas de porta? Tu não sabes. É. É, tá legal por dentro. AMC. Javelin. É um AMC Javelin. Javelin. Em espanhol, Javelin. Tem uma Durango aí que customizada aí. Não, aí. Muito legal, hein, essas caminhonetinhas. Agora as caminhonetes rebaixadas com rodão. Olha esse Mustang Salim. Esse é um, eles chamam aqui de Fox Body, né? Que é o Mustang, o Raposa, né? Fox Raposa Salim, hein? Olha os detalhes aí, ó. Race Craft Suspension. Nossa, tá zero, hein? Tá zero, hein? Tá zero, esse aqui tá zero. Confesso que quando eu cheguei nos Estados Unidos eu achava esse carro feio pra caramba. Mas hoje em dia, velho, você vai aprendendo a apreciar, né? Parece que tem carro que você, à primeira vista, você olha pra ele e você fala, né, não gostei. Aí depois você vai meio que acostumando, eu acho. Não sei se com vocês é assim também. Mas alguns carros a gente vai aprendendo a gostar. É. Já tem uns que não tem como, né? Nossa, a suspensão dessa aqui. Chegou a cortar ali. Chegou a cortar a caçamba ali pra poder caber o resto de roda ali, de pneu.
que ela tem? Roda. Roda e suspensão. E a casca, tá? Rapaz, esse aqui. Mas eu acho que ela tá em processo de finalização, ó. Será? Ela... Não, tá faltando retrovisor, acho que borracha de porta aqui, ó. Eu acho que ele. A ansiedade do rapaz foi um pouco demais. Ele falou, ah, o carro já tá andando, vambora. E talvez. E talvez ele pode estar trazendo também para mostrar já a qualidade do serviço que está sendo feito, né? Para um possível cliente, né? Vai que o cara tem um shopping, né? Uma oficina de customização. Aqui a outra também tem retrovisor, é dela mesmo. É mesmo, né? Motor é esse, hein? Motorzão bruto, hein? É um LS, parece. É um LS e tá com... A cor do Maverick. É, essa aqui tá da cor do Maverick mesmo. Esse Silverado aqui. Olha aí, galera. Silveradona aqui tá da cor do Maveco, hein? Acho que o Maveco é um pouco mais escuro. É, a tonalidade é um pouco mais escura. O Josué já se perdeu por aí? Pode... Deixa ele... Olha aí. Essa Blazer. Oh, tá chique, hein? Vamos ver o motor dela. Aí galera, mostrando pra vocês aí, ó, motor Vortex, hein, motor moderno. É aquela história, né? É Restomod, né? É um carro antigo com o que tem de melhor da atualidade aí, né? Pra poder. Olha essa azul aqui, tá bonita essa caminhonete, mano? Ah, não gostei muito das rodas, não, hein? Esse rodão aí. Não sei, eu não sou muito fã dessa roda específica. Entendeu? Acho que uma roda assim fica mais legal. Igual essa caminhonete aqui, ó. Essa aqui ficou mais bonita do que essa azul só por causa da roda. Não, tô brincando, a caminhonete também é mais bonita. Ela é a C10, né? C10-70, se eu não me engano, 70-72. Aqui, ó, essa aqui também, ó. Tem que tá chique. Oh, essa tá bonita, hein? O cara tirou até as maçanetas de porta dela. Tá lisa, ela. Tá lisa, bicho, hein? Cápsula. Ah, deve ser no controle, amor. Olha a tampa traseira. Olha o acabamento dos caras, velho. Bonito esse azul, hein? Combinou com ela. Vamos ver por dentro aqui. Painel aí em aço escovado. Bem feito, bem simples. Bem bonito. A pigmentação da cor. E esse tá com motor raiz, hein, velho? Carburado, hein? O motorzão. Lindo motor, hein? Tudo cromado, ó. Tem bom gosto, hein? Vamos ver a frente aqui, a gradinha. Bonito, hein? Olha a ratona aqui, velho. O pessoal chama de ratona, né? Olha uma Ford, hein? Parece a F1000, né? As F100, né? Antiga. Nosso amigo Lucas do canal Pingando Óleo tem uma dessas, hein? Olha aí, ó. Olha que legal. Bonita, hein? A caçamba levantada, né? Por causa do chassi. O assoalho da caçamba aí tá levantado. Baixinha, hein? Jogada no chão. E o escapamento, olha o detalhe. Olha o detalhe. Será que ela tá no chão? Aí. Aí. Não é ferrugem não, galera. Ela foi pintada de marrom por baixo. Na cor de ferrugem. E nessas partes de cima eles pintaram a cor que ela tá agora, esse creme. E lixaram essa cor creme. Uma lixa bem fininha até ir aparecendo a cor de baixo pra dar esse efeito.
É o que eu imagino que tenha sido feito, porque tá muito liso aquela parte que tá mais escurecida ali. Tá muito liso. Ele não é ferrugem não, de parte de baixo é pintado. Onde tá marrom, ele pintou duas cores, pintou o marrom, depois o creme. Depois fez um lixamento com a lixa fininha pra dar esse aspecto de desgaste do tempo. Ficou da hora, hein? Olha isso aqui. Esse aqui é o que mais tem lá no cima, show. Caminhonete levantada e pronta pra fazer off-road. Off-road. Uma silverada aqui das antigas, quadradona. Aí, vai dar um strike aí, hein? Bom, galera, 15 minutos de vídeo. A gente mostrou aqui os carros dessa sessão. Ah, tem uma parte ali, vamos ali atrás ali, ó, que eu não filmei. Josué! Tô indo ali do outro lado filmar aqueles carros ali. Aqui antes tem uma gôndola aqui, ó. Que você pega e vai andando e atravessa todo o espaço do evento, vendo os carros por cima. Ali, ó. Ah, moleque. Eu queria ter colocado uma vercão mesmo, era por aqui assim, ó, no meio aqui. Mas os caras não deixaram muito não. Já mandaram ficar no canto ali. Tá bom. Tá num lugar bom ali. Por isso que eles não. É mesmo, por isso que eles não deixam. É por isso que eles não deixam mesmo aí, é verdade. Vai que cai alguma coisa em cima de um carro aí de baixo, é verdade. Não tinha percebido. Olha aí, velho. Vou mostrar essa seção aqui pra vocês, os carros. Espero que vocês curtam. É, meu filho, esse aqui ainda é... Ou já tá pronto o projeto e vai deixar estilo ratão assim no ferrugem. Ou é um projetinho pra uns 20 anos. Monte Carlos. É uma pancada, mano. Cuidado, rapaz. Bate com muita força esse carro aí não, que a ferrugem tá meio braba. Nossa, vai ter um carro ali que tá bonito, hein? Olha que coisa linda, velho, aquela Chevy ali. Amarelona. Mais um Camaro aí. Aqui a turma do Camaro chegou em peso. Aqui um Camaro mais novo. Não tão novo assim, né? Já tem modelos mais novos que esse. Eu vou até começar de lá pra cá por causa do sol, pra gente filmar esses carros aqui do lado esquerdo. Porque senão vai ficar muito ruim. Aliás, dá pra me filmando aqui, ó. Olha a cor desse carro. Olha o motor. Limpo, hein? E aí, pessoal, o que vocês acham? Muito bem feito, né? Os gringos, tem que respeitar os gringos, né, bicho? Não é à toa que os caras são inspiração pra essa nova geração que, inclusive no Brasil, tá fazendo carros maravilhosos aí, mas dá pra ver que é muito inspirado nos carros customizados americanos aí. Nossa, essa Chevy tá bonita, hein? Essa amarela tá bonita. Não gostei muito, talvez, da roda, mas o carro tá alinhado, hein? E essa Corvette? Hein? Nervosa, hein? Mesma roda da outra Chevrolet, deve ser do mesmo dono. Nice cars. Which one is yours? Both of them? Ah, she chose the Corvette. That's nice. Nice cars. Tá aberto lá. Não, vamos pegar as cadeiras lá atrás. Ah.
Olha aí, galera. E uma coisa muito importante é isso aqui, ó. A galera aqui tem que admirar, porque eles são patriotas mesmo, assim, sabe? Leva essa cultura, né, para todos os lados, né? Vou só o pessoal passar aqui para me filmar esse carro melhor. Um Z28. Esse Z28 tá bonito também, hein? As rodas da American Wheels, né? Acho que é American Wheels mesmo. American Racing, coisa assim. Tá bonito, hein? Olha as rodas desse Camaro, velho. Tá bonito, hein? Os Camaro 69 são bonitos mesmo, né? Que carro bacana. Agora legal mesmo é isso aqui, ó. Olha o capô, tá legal. Com as flautas em cima aí. Olha o motorzão LS moderno com a tampa estilo de carros antigos mesmo. Mas é um motorzão moderno aí. Famoso Restomod. Bom, galera, vamos filmar de cá esse pedacinho aqui. Good Guys Car Show, galera, acontece 4 vezes durante o ano aqui na nossa área. Essa é a última do ano aqui em Pleasanton. E durante o final de semana chega a entrar mais de 2.000 carros no evento. Nossa, tá chique, hein? Olha, os motorzão é bruto, né? Hã? Invocado, hein? Piruinha invocada, hein? Isso aí com certeza gosta de uma arrancada. Uma Corvette nova, motor central, né, atrás do motorista. E aqui, mas aqui, velho, os carros novos também são legais, eu também gosto, mas aqui os antigos dominam aqui, entendeu? Os carros modernos ficam perdidinhos aqui. Nossa, olha aí, muito top, viu, velho? Camaro ali, Corvette, quer dizer, um Shelby ali, ó. Não deu muito moral, não. Olha aí, aí sim, hein. Bom, galera, aguardem o próximo vídeo aí, eu já tô lançando pra vocês. Se você já curtiu, tá curtindo o Good Guys Car Show, entendeu, aqui com a gente, não esqueça de se inscrever, não esqueça de deixar aquele like. E vamos embora pro próximo vídeo aí. Espero que vocês continuem curtindo o evento. E vamos dar essa força pra nós aí, que o canal tá bombando. Valeu! Agora vou mostrar o carro que eu acho mais chique do show. Ah, moleque! Trouxemos até as cadeirinhas, igual os gringos.